Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a paz e a alegria de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Irmãos e irmãs, queridos peregrinos, encontramos aqui, neste lugar tão especial de participação de toda a nossa vida como cristãos. Aqui vimos para estar com Maria, mas para estarmos também juntos, professando e rezando a nossa fé. A Eucaristia é o centro desta mesma caminhada que fazemos diariamente em direção ao céu, acompanhados com Maria e com tantos e tantas que nos precederam da fé e que consideramos de santos e santas. Hoje a Igreja celebra São Carlos Luanga e seus companheiros, os mártires do Uganda, que deram a sua vida por não negarem a sua fé, mas por a afirmarem até à morte. Vamos unir-nos na oração da Igreja, implorando perdão para os nossos pecados, podendo assim celebrar dignamente estes mistérios da nossa fé. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que fazeis do sangue dos mártires semente de cristãos, concedei que a seara da vossa Igreja, regada com o sangue de São Carlos Luanga e seus companheiros, produza sempre abundante colheita para o vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, por vontade de Deus, a Timóteo, meu filho caríssimo, a graça, a misericórdia e a paz da parte de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Dou graças a Deus, a quem sirvo com pura consciência, a exemplo dos meus antepassados, quando, noite e dia, sem cessar, me recordo de ti nas minhas orações. Por isso te exorto a que reanimes o dom de Deus que recebeste pela imposição das minhas mãos.
Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de caridade e moderação. Não te envergonhes de dar testemunho de nosso Senhor, nem te envergonhes de mim, seu prisioneiro, mas sofre comigo pelo Evangelho, confiando no poder de Deus. Ele salvou-nos e chamou-nos à santidade, não em virtude das nossas obras, mas do seu próprio desígnio e da sua graça. Esta graça que nos foi dada em Cristo Jesus desde toda a eternidade, manifestou-se agora pelo aparecimento de Cristo Jesus, nosso Salvador, que destruiu a morte e fez brilhar a vida e a imortalidade por meio do Evangelho, do qual eu fui constituído pregador, apóstolo e mestre. É por esse motivo que eu suporto os sofrimentos, mas não me envergonho, porque sei em quem pus a minha confiança e estou certo de que Deus tem poder para guardar a missão que me foi confiada até ao último dia. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, foram ter com Jesus alguns saduceus que afirmam não haver ressurreição e perguntaram-lhe: Mestre, Moisés deixou-nos escrito: se morrer alguém, um irmão, que deixe esposa sem filhos, esse homem deve casar-se com a viúva para dar descendência a seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O primeiro casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou com a viúva e também morreu sem deixar descendência. O mesmo sucedeu ao terceiro, e nenhum dos 7 deixou descendência. Por fim, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando voltarem à vida, de qual deles será ela a esposa? Porque todos os 7 se casaram com ela. Disse-lhes Jesus: não andareis vós enganados, ignorando as Escrituras e o poder de Deus? Na verdade, quando ressuscitarem dos mortos, nem eles se casam, nem elas são dadas em casamento, mas serão como os anjos dos céus. Quanto à ressurreição dos mortos, não leste no livro de Moisés, no episódio da sarça ardente, como Deus disse: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó? Ele não é Deus de mortos, mas de vivos. Vós andais muito enganados. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, como peregrinos em direção à casa do Pai, temos oportunidade de fazer estas paragens, de virmos até aqui, a este lugar onde nos sentimos tão bem, porque é o lugar onde habita, onde está aquela que recebeu o Espírito Santo e que, por meio desse mesmo Espírito, se gerou nela o Verbo de Deus, Jesus Cristo Nosso Senhor, pelo qual nós vivemos sobre esta terra, seguindo a sua palavra e a sua mensagem. Somos cristãos, por isso voltamos, não a uma nova normalidade só porque a sociedade assim o exige, mas voltamos com aquele sentimento de que, como filhos, queremos estar junto da nossa mãe. Ela sempre aqui esteve, ela sempre está nos lares, nas casas de cada um dos seus filhos. Porque o amor dela é infinito, é eterno, é um amor maternal que a todos nos acompanha, onde quer que estejamos. Por isso é motivo para dizermos obrigado, Mãe, porque nos acompanhas, nos amparas em todas as horas, em todos os momentos da nossa vida. Faz-nos ter confiança no caminhar. Faz-nos ter força, fortaleza para ultrapassarmos todas as dificuldades, todas as situações que muitas vezes nos levam a um certo desânimo.
uma certa tristeza, mas contigo sabemos que nunca estamos sós. E é por meio de Maria que recebemos Jesus Cristo, e é por meio da Igreja que recebemos Jesus Cristo na Eucaristia. É esta a nossa alegria. A razão principal da nossa fé é esta certeza de que Jesus nos foi dado por Maria e que está connosco na Eucaristia. E ao fim de tanto tempo podemos voltar a recebê-lo no nosso coração, o seu corpo, para nos fortalecer a nossa fé. Caros irmãos e irmãs, hoje celebramos a memória de São Carlos Luanga e os seus 20 companheiros, mártires do Uganda, mártires do século XIX, que deram a sua vida até à morte, não negando a sua fé, mas afirmando-a sempre. Ouvimos na primeira leitura que Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de caridade e moderação. Não te envergonhes de dar testemunho, diz Paulo ao seu apóstolo Timóteo. De facto, nós também temos um espírito de fortaleza para dares um forte testemunho de Cristo. Ainda agora, nesta crise do Covid, os nossos valores cristãos foram postos à prova. Cumprirmos com as regras do governo para bem dos nossos irmãos, para não tirarmos vantagem de nenhuma situação, para termos bem presente a ética da vida e insurgirmos-nos quando ela posta em causa, é assim que damos testemunho da nossa fé. Tudo isto são valores que exigem uma alma firme, uma fé firme. Valores que se adquirem em tempos de bonança para saírem cá para fora automaticamente em tempos de crise. São os valores que aprendemos na família, desde pequeninos, a amar a Cristo, a amar os irmãos, a respeitar a todos, a respeitar a própria natureza e a caminharmos sempre na verdade, na justiça e na dignidade. No Evangelho, Jesus diz aos saduceus, aqueles que não acreditam na ressurreição: não andareis vós enganados, ignorando as Escrituras e o poder de Deus? Caros irmãos e irmãs, também a nós acontece andarmos muito enganados. Atuamos na fé como se Deus estivesse mumificado num passado ou numa determinada representação, e esquecemos-nos que Ele não é um Deus de mortos, mas de vivos. Deus acompanha a nossa vida em cada estação. Ele não é um Deus de ontem, mas sim de hoje, de agora, que estivermos concretamente a viver este momento, esta hora da nossa história. Não entendemos nada da ressurreição se a perspectivarmos simplesmente como uma continuação do que já conhecemos, em vez de nos abrirmos à surpresa de Deus. A ressurreição é uma ação de Deus que expressa a novidade de que Ele é capaz. Ele tem o poder de dar vida, de renovar, de transformar. Temos, sim, irmãos, de confiar na capacidade de Deus, que tem de renovar todas as coisas. Vamos pedir ao Senhor o dom da fortaleza, os dons do seu Espírito, Espírito de Deus,
que já habita em nós pelo batismo, que se renova esta sua presença em nós quando nutrimos a nossa fé da escuta, da meditação da palavra de Deus, da oração constante, sem timidez, mas uma oração assídua de comunhão com o Senhor e com os irmãos. E pedimos também a intercessão da Virgem Santa Maria, Nossa Senhora, a Mãe de Cristo, do Ressuscitado, também Nossa Mãe, que nos acompanhe, que nos ampare e que na nosso caminhar seja sempre a nossa força para não vacilarmos e não termos medo de seguir pelos caminhos tantas vezes do desconhecido, mas que nos vão levar à luz da vida, que é Jesus Cristo ressuscitado, que é caminharmos em direção à bem-aventurança eterna, que é o céu. Amém. Irmãos e irmãs, na memória dos santos mártires, São Carlos Luang e companheiros, oremos a Deus Pai Todo-Poderoso, dizendo com alegria: ouvi-nos, Senhor. Igreja cheia do Espírito Santo, que jorrou da Páscoa de Jesus Cristo, viva a alegria prometida aos santos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, senhores. Para que o sangue de Jesus, nosso Senhor, nos purifique dos nossos pecados e nos alcance a vida eterna, oremos, irmãos. Ouvi-nos, senhores. Para que todos os catecúmenos e fiéis estejam prontos a sofrer pelo nome de Cristo, como São Carlos Luanga e seus companheiros, oremos, irmãos. Ouvi-nos, senhores. Para que o sangue dos mártires gloriosos, a quem os inimigos chamavam os homens da oração, sejam semente de cristãos nas igrejas africanas, oremos, irmãos. Ouvi-nos, senhores. Para que a celebração dos santos mártires torna agradável aos olhos do Senhor a oblação da Eucaristia que lhe oferecemos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, senhores. Deus eterno e omnipotente, vindo em auxílio da nossa fraqueza, com o exemplo dos que deram a vida por Jesus, e fazei que o seu testemunho glorioso aumente o vigor da nossa fé. Por Cristo nosso Senhor.
E ora, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhores, que destes aos santos mártires a graça de preferir a morte ao pecado, recebei as nossas oferendas e fazei que, ao servir o vosso altar, nos consagremos a vós de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. À imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue dos gloriosos mártires São Carlos Luang e companheiros, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, senhores, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos
que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos, senhores, também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, senhores, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Carlos Luanga e seus companheiros e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos queridos e amados de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz e a reconciliação em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis na minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo. Na deslocação para comungar, pedimos a todos o favor de guardarem a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Oremos. Senhores, que nos fizestes participar nos divinos sacramentos, ao celebrarmos o triunfo dos vossos santos mártires, concedei-nos que, assim como eles encontraram na Eucaristia a força para suportar os tormentos, também nós, pela comunhão nos santos mistérios, sejamos fortes na fé e na caridade para vencermos as dificuldades da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhores, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuação de boa peregrinação, um dia feliz e abençoado para todos, e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.